Assim foi a nossa grande estreia no Rio de Janeiro. Obrigado. Eu sei que não sou um qualquer. Agrado a todo tipo de mulher. E a conversa tem conteúdo. Ou corresponde ou eu me mudo. Mudo de roupa muito bem. Informar, gatinha, não sou o rei. Eu não sou o Roberto, não. Eu não sou o Roberto. Mas garanto, não vai se arrepender se me conhecer bem de perto. E nunca vai se esquecer. Completando 435 shows agora aqui no Rio. Se me conhecer bem de perto, eu não sou o Roberto. Eu não sou o Roberto. Eu não sou o Roberto. Mas eu me liberto. Em nome de todo o Mato Grosso, eu quero agradecer você pela sua oportunidade. A gente nunca vai conseguir pagar pelo que você fez pela Imitáveis. Foi o melhor dia da minha vida, tá acontecendo hoje, na vida de 4 moleques de Cuiabá. Muito obrigado! Valeu, gente! Até a próxima! Foi a viagem do Imitáveis para tocar no Circo Voador no Rio de Janeiro. Valeu Beto 2x1, valeu o programa do Pop, valeu Casa Prado, um beijo na boca de todo mundo, valeu!